Com certeza, porque quando eu olho de cobertura geográfica, primeiro, já me interessei para assistir da Carajás, é um grupo incrível. E eu fiz uma casa com ele, o cara é espetacular, meu, muito espetacular, legal. Realmente dá muito orgulho de ver empresas brasileiras nesse formato. Eu acho que assim, na minha jornada, eu estou há 12 anos na Schneider, tenho muito orgulho de ter visto muitas empresas assim, que começaram pequenas e cresceram, e é muito gostoso de ver um empreendedor brasileiro. Quando a gente, respondendo um pouco sua pergunta direto, a gente trabalha muito cobertura geográfica. Então, o Brasil é gigante, né? Eu preciso levar esse conceito de cliente no centro do meu negócio para o máximo de regiões possíveis. Então, meus vendedores não estão só em São Paulo. Toda a minha equipe ela está dividida no país. Então, quando eu tenho um vendedor que esteja no Nordeste, ele vai trabalhar todo o conceito da Schneider de distribuição no Nordeste. Vai ajudar aquela cadeia e a minha política comercial, quando eu olho também, eu não só priorizo quem são os grandes players do mercado brasileiro, eu tenho condições na minha política comercial para regionalização, para aquele parceiro que está trabalhando num estado e ele trabalha muito bem a regionalidade, e tem parceiros que é muito interessante que a gente olha e fala, cara, você tem que ir para outros estados. O que você faz aqui não é feito em outros lugares. Fala, não, eu estou bem aqui, esse é meu público. Então, é realmente esse foco, sabe? Focado. Esse foco é muito interessante. Então, sim, eu acredito que todo o nosso formato de política comercial e o formato de atendimento ajuda nessas empresas a terem acesso a grandes empresas como a Schneider para que vendam nossos produtos, que entreguem para o usuário final uma solução de alto nível, independentemente de onde ele esteja no Brasil.